neste momento solene, momento glorioso. Para mim, é uma honra me dirigir a todos para os cumprimentar com a paz de nosso Senhor Jesus, desejando-lhes esta paz, esta graça, esta bênção, para que todos sejam felizes, prósperos e bem-aventurados. Também desejo boas-vindas a todos e um bom estar em nossa santa reunião de oração. E conto com a reverência de todos. Desejo aos que nos visitam também, que a sua presença para nós é de muita honra e que sentimos-nos honrados em tê-los em nosso meio. Quero também aproveitar esta oportunidade para externar, né, nossos agradecimentos ao Conselho Deliberativo e transmitir aos irmãos o seu abraço fraternal. Prezados e amados irmãos, nós estamos aqui neste momento sagrado para que possamos realizar uma reunião de oração. Como é do conhecimento de todos, então é muito importante a reverência de todos. É muito importante para que nós possamos iniciar esta santa reunião, porque nós temos certeza, eu afirmo com convicção, que o nosso Deus, com o Espírito Santo, Jesus Cristo nosso Senhor, a nossa Mãe Virgem Maria Santíssima com São José, a Santa Vó Rosa e o nosso Santo Irmão Aldo e todo o poder celestial já se encontra presente em nosso meio. Quero também expressar nossos agradecimentos aos internautas que estão compartilhando conosco nesta santa reunião, lá do seu lar, lá do seu trabalho. E muitos, os nossos irmãos caminhoneiros, né, carreteiros, já encostaram seus veículos ao lugar de descanso e estão acessando esta santa reunião. Então, para nós, é motivo de muita alegria, de muito contentamento, contá-los com a presença de todos. Porque sabemos que o nosso soberano Deus, o Divino Espírito Santo, a quem nós dirigimos esta santa reunião, ao nosso Divino Mestre Jesus, eles estão muito felizes com toda a reverência dos irmãos. E isto eu desejo contar do princípio ao fim. Amados irmãos, nada mais é justo agora do que eu convidá-los a todos para se colocarem em pé, para que nós possamos iniciar o hino de nossa igreja de número 1, Igreja Forte. Nossos irmãos neste momento, para que nós todos juntos possamos representar aqueles irmãos que por um motivo justo, motivo de trabalho ou um outro motivo, não puderam comparecer em nosso meio nesta noite. Então, por isso, nós que estamos aqui com o mesmo desejo de que eles deveriam estar aqui conosco, vamos assim aderir a eles, para que as nossas orações possam chegar até o local do seu trabalho, lá no seu lar, aonde quer que os nossos irmãos estiverem. E aqueles que ainda estão a caminho, dentre alguns segundos, irão adentrar neste tabernáculo do nosso Deus e fazer parte conosco.
Vamos orar. Ó glorioso, soberano e onipotente Deus, nosso Pai, Deus trino de misericórdia, Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, eis aqui uma parte dos teus filhos, meu Deus, que vieram com muito amor e alegria nos seus corações nesta noite para prestar ao Senhor, ao Divino Espírito Santo, a Jesus Cristo nosso Senhor e a Mãe Virgem Maria Santíssima com São José, a nossa querida e santa avó Rosa e ao profeta santo e querido irmão Aldo, aos santos apóstolos, santos profetas, santos e anjos dos céus, santos arcanjos, serafins e querubins, toda honra, glória e louvor. Ó Divino Espírito Santo, nós temos a plena convicção de que nesse instante o Senhor mais do que nunca está aqui sobre nós para nos alimentar em espírito e em verdade, fortalecer o nosso coração, ungindo esta santa reunião, ungindo o trabalho dos meus companheiros de ministérios que se fazem presente, os teus servos porteiros que têm uma responsabilidade, uma missão especial para contribuir para que nós possamos ter uma santa reunião de oração dentro da soberana vontade do Senhor e do Pai, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Por isso, ó Divino Espírito Santo, unja esta santa reunião, para que todos nós que aqui estamos, possamos mais uma vez, como eu lhes disse a princípio, nos alimentarmos e nos fortalecer. Aqueles irmãos que aqui estão, como eu convidei a todos para que nós possamos representar os que não poderão comparecer por um motivo justo, mas que assim onde eles estiverem, eu tenho a certeza de que o Senhor irá lhes conceder também esta bênção da qual nós estamos recebendo. Santa e bendita Vó Rosa, santo e querido irmão Aldo, eis aqui, mãe, o povo que te ama, que te adora e que te venera, e que vieram lhes agradecer pelos dias que antecederam esta santa reunião. Por isso, Santa Vó Rosa, mais uma vez, nós contamos com a presença da Senhora e do Santo Irmão Aldo, e já em teu santíssimo nome, eu como oficiante da mesma, junto com os demais irmãos, nós decretamos esta santa reunião oficializada, e iniciamos para a honra e glória do Reino dos Céus, com a oração que nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas dívidas, Pai, assim como nós perdoamos nossos devedores, e não nos deixais cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Santa Vó Rosa, Santo Irmão Aldo, Mãe Virgem Maria, o Senhor Jesus, o Divino Espírito Santo e o Pai, nós te entregamos em tuas santas mãos, para a honra e glória do Divino Espírito Santo e do Reino Celestial, esta santa reunião. Amém.
suas ovelhas, Ele sempre vai lutando, muitas vezes face a face, o inimigo enfrentando. Hoje no céu é nossa estrela. Pois ao entoarmos estes louvores, cremos que com os anjos cantamos. Parabéns, Santo Primaz. A proximidade desta data traz paz, fortalece a alma e inspira os nossos corações. Como tuas filhas, cantamos, damos glórias ao Criador, te abraçamos em nossas orações e te expressamos nossa gratidão e amor. Ao relembrarmos do teu aniversário, todos queremos cantar ao Senhor. Chegamos logo na tua igreja para te entregar um abraço de amor em forma de louvor. Porque te abraçar, santo profeta, é descansar nos braços de Deus, é vencer as lutas da terra, é desfrutar nesta igreja de um pedaço do céu. Recordamos teus gestos de bondade, sabedoria, afeto e amor. Tua paz é o que nos faz lutar. Teu poder nos leva à vitória. E em teu nome sempre vamos triunfar. Parabéns, querido irmão Aldo. Tua luz esteja sempre sobre nós. Teu amor guie nossos passos, pois Ele que inspira nossa voz. E para te agradecer por tantas bênçãos recebidas, convidamos toda a igreja para cantar conosco a seguir o hino do Inário, intitulado Bênçãos Incontáveis.
Seu poder.
Assim se passa o tempo e a cada momento se torna uma realidade.
expresso meus sinceros agradecimentos, né? Em nome do Conselho Deliberativo, da Santa Vó Rosa de Santo Imaldo, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima e do Pai e do Espírito Santo, aos nossos regentes, aos músicos, né? E que prepararam estas belíssimas mensagens para enfatizar esta santa reunião, alegrar os nossos corações. Irmãos, em se tratando de profeta do amor, olha o que nosso Senhor Jesus Cristo falou no livro de São João, no capítulo 10, versículo 14 a 16. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e das minhas sou conhecido. Assim como o Pai me conhece a mim, também eu conheço o Pai e dou a minha vida pelas ovelhas. Assim tenho outras ovelhas que não são deste aprisco. Também me convém agregar a estas e elas ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Veja que coisa bonita, né, irmãos? E mais adiante, no mesmo livro, né? Lá no capítulo 5 a 7, ele disse o seguinte, ou melhor, capítulo 15, versículo 16 a 19. Olha o privilégio que cada um dos nossos irmãos que nós temos. Não foram vocês que me escolheram a mim, mas foi eu quem vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto. Nomeei quer dizer dá poder, autoridade. E o vosso fruto permaneça a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vos conceda. E quais são os frutos nossos que os irmãos entendem? A não ser a nossa obediência, consagração e santidade. Muitas vezes, antes de nós pedirmos, Ele já nos atende. Por isto vos digo que vos ameis uns aos outros. Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu, mas não sois do mundo, antes eu vos escolhi do mundo, por isso é que o mundo vos aborrece. Se o mundo vos aborrece, sabei que primeiro do que a vós me aborreceu a mim. Entenderam? Então, irmãos, tudo que está resumido aqui nestas palavras está florescendo na coroa do santo e querido profeta irmão Aldo e da Santa Vó Rosa com o nosso preparo. Irmão Aldo deu a sua vida por nós, a Santa Vó deu a sua vida por nós. E olha, amados irmãos, o privilégio desta Santa Igreja Apostólica, hein? Como eu lhes disse a princípio, nós que viajamos o Brasil inteiro, de norte a sul e de leste a oeste, uma das coisas mais importantes que eu acho é a nossa doutrina ser pregada por uma só palavra em todos os púlpitos da nossa Santa Igreja Apostólica. Nós não desviamos, nós não nos omitimos de pregar a verdade, de preparar os irmãos, de mostrar o caminho da verdade para os irmãos, zelando dos nossos irmãos pelo tesouro precioso que nós ganhamos do Pai de Jesus, da Santa Vó Rosa e do nosso santo e querido irmão Aldo, que são a nossa doutrina e a nossa disciplina. Por isso que muitas pessoas não vão bem na vida, porque não amam, não zelam da disciplina. Ah, mas eu creio no irmão Aldo, eu creio na Santa Vó Rosa, eu creio em Jesus, na Virgem Maria Santíssima. Não adianta nada dizer eu creio, mas se os seus frutos não são compatíveis com a sua crença, aí os nossos irmãos estão desabonando a performance desta doutrina e desta disciplina. Está acontecendo um hábito que eu já vi o irmão Aldo uma vez colocar em um dos nossos boletins, que não foi ensinado pela igreja. Jesus disse uma vez para os seus discípulos: deixo-vos a minha paz vos dou, não a dou como o mundo a dá. Então veja bem, que tem muitos dos nossos irmãos, se está crescendo como a erva daninha no meio de uma lavoura boa,
quando os nossos irmãos se encontram um com o outro, bom dia, boa tarde, boa noite. Isso não foi ensinado para nós. Quando nós nos cumprimentamos com a paz do Senhor, nós já estamos com esta paz desejando para o nosso próximo que ele tenha um excelentíssimo dia, uma excelentíssima tarde, uma excelentíssima noite. Não há necessidade de nós estarmos dizendo bom dia, a paz do Senhor, boa noite, a paz do Senhor, boa tarde, a paz do Senhor. Negativo. Isto não foi ensinado para nós e não ficou para nós. Entenderam? Por isso, irmãos, eu estou mostrando aos irmãos o que está escrito aqui, quer ver? O valor precioso do ministério do nosso santo e querido irmão Aldo. Estimados irmãos, o nosso santo e querido irmão Aldo ganhou o seu galardão de profeta e atualmente, junto com a Santa Vó Rosa, luta para conservar em nossa igreja tudo o que ambos nos deixaram, de grande valor espiritual para cada apostólico. Entretanto, devemos muito ao nosso querido irmão Aldo, pelo seu precioso ministério que realizou entre nós e por ter garantido tudo o que Jesus e a Santa Vó Rosa nos deram, para que a nossa igreja fosse a igreja prometida nas profecias dos santos profetas e nas revelações de Jesus ao apóstolo São João no livro do Apocalipse, onde ele ouviu a voz que de uma numerosa multidão que dizia: glória ao nosso Deus Todo-Poderoso, porque passou a reinar sobre o seu povo. Alegremos-nos, exultemos-nos e demos-lhes glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, que é o Senhor Jesus, cuja noiva, que é representada pela sua igreja, já se preparou. E foi-lhes dado vestir-se do linho finíssimo, resplandecente e puro, que são os atos de justiça dos santos, e neste caso, é o seu povo. Olha só, irmãos, que afirmativa. O linho finíssimo, que são os atos de justiça, que é do seu povo. Quais são os atos de justiça do seu povo, irmãos? Senão, o que nós lhes orientamos, lhes ensinamos. Irmãos, nós somos os apóstolos do santo irmão Aldo. Os irmãos são os discípulos. Apóstolos é aqueles que leva uma mensagem, um recado de alguém para outrem. Quem é esses outrem? São os irmãos. Entenderam? Realmente estas palavras vêm se cumprindo nestes dias e é a maior glória do povo apostólico, pois somos dirigidos diretamente pelo Senhor Deus, nosso Pai, através da Santa Vó Rosa e do santo e querido irmão Aldo, desde o momento em que a Santa Vó Rosa assumiu a sua missão de Espírito Consolador para governar a sua igreja através do ministério do nosso santo e querido irmão Aldo durante 44 anos, onde ele, com toda a fidelidade à Santa Vó Rosa e a Deus o nosso Pai, manteve com mão forte o governo desta nossa igreja. É óbvio, irmãos, que ele manteve. E lá no fechamento da porta, lá nos últimos dias da sua história, o que, que ele falou? A minha igreja já está preparada, quer dizer, eu posso ir, eu posso me descansar em paz, porque o meu povo não vai abrir mão da doutrina e da disciplina desta igreja. O meu povo vai me dar este prazer, esta alegria, esta felicidade. Tanto as irmãs quanto os irmãos, cada um por si próprio, vão se maturizar, assumindo este compromisso sobre os seus ombros. E hoje, junto com a Santa Vó Rosa, com Maria Santíssima e com todo o poder celestial, ele luta para ajudar o povo apostólico a ser fiel. Ainda está vendo? No rico tesouro que foi entregue à nossa igreja, que é a nossa doutrina e a nossa disciplina. Doutrina é a palavra. Disciplina são os nossos atos, a fim de sermos vitoriosos até o fim da nossa igreja aqui na terra.
No boletim de agosto de 2003, foi revelado à igreja por nosso santo irmão Aldo que Maria Santíssima e o profeta Daniel estavam muito contentes com a Santa Vó Rosa e com o nosso querido irmão Aldo, pelo trabalho que ambos vinham realizando. Também o profeta Moisés, juntamente com o profeta Daniel, acompanhavam passo a passo o trabalho da igreja, admirando o trabalho que o irmão Aldo estava fazendo para ajudar a todos os nossos irmãos, que mesmo não atendendo pessoalmente a todos em espírito, atendia e ajudava os que mereciam. Outro ponto muito admirado pelos profetas Moisés e Daniel era como o nosso querido e santo irmão Aldo conseguia segurar a nossa mocidade na igreja, livrando-a da corrupção e de todo pecado. Que prazer, hein, irmãos? Que poder inigualável, inestimável. Porque, irmãos, dominar uma quantidade de gente como é os nossos irmãos apostólicos não é fácil. Agora, se nós pastores, né, que somos os apóstolos, não transmitir para os irmãos uma palavra segura, que é a palavra da verdade, sem passar a mão na cabeça de ninguém, sem ofender a ninguém, sem machucar a ninguém, mas procurando fazer com que os irmãos se aderem, se policiam a estes ensinamentos, só com a virtude e unção do Espírito Santo do nosso Deus, que penetra no coração das pessoas, de bom senso, como todos os nossos irmãos. Eu me lembro de uma parte do nosso Divino Mestre Jesus, quando ele disse lá no livro de São João, no capítulo 15, versículo 1, eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o lavrador. Toda vara que não dá fruto, tira ela e limpa as demais que querem dar fruto. Sabe o que ele disse depois? Ele disse assim: vós estáis limpo pela palavra que eu vos tenho falado, que eu vos tenho falado. Muitas vezes Jesus não tinha aonde se reunir com o seu povo, aonde dirigir uma reunião, porque os templos daquela época pertenciam aos judeus, fariseus e jebuseus. Por isso que Jesus usava os pés das montanhas, as praias. E muitas vezes, Jesus olhando para trás, via aquela multidão que estava lhes acompanhando. Então ele escolhia uma pedra mais alta, como aqui o altar. Está vendo como é que eu estou mais alto que os irmãos? E falava para os discípulos: reparti-os em grupos e os assenteis nas relvas. Olha como os irmãos estão repartidinhos, está vendo? Que coisa bonita. Olha como os irmãos estão repartidinhos. Então, irmãos, é assim que se procede. Então, Jesus falou daquela maneira: vós já estáis limpo pela palavra que eu vos tenho falado. Não existe dúvida. E o irmão Aldo também não tinha essa dúvida. Tá bom? Portanto, Jesus cumpriu o que prometeu para São João sobre a igreja deles, que ele voltaria e ainda disse: eis que faço novas todas as coisas. Escreve, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Está registrado lá no livro, no capítulo 21 do livro de Apocalipse, tá, irmãos? Esta palavra maravilhosa. Entenderam? Aonde ele dá sequência e disse mais: está cumprido. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem quer que tiver sede, de graça lhes darei da fonte da água da vida. Quem vencer, ele dará todas estas coisas. E eu serei seu Deus, e eles serão meus filhos. Entendeu, irmãos? Estimados irmãos, saibam estas verdades para terem conhecimento de como foi importante o ministério do nosso santo e querido irmão Aldo. Pois até os santos de grande poder e glória se admiravam com o ministério que ele realizava para Jesus, para a Santa Vó Rosa e para que a nossa igreja fosse tão vitoriosa. Agora, só tem uma coisa: cabe a todos nós da Igreja Apostólica confiarmos
que o nosso santo irmão Aldo, junto com a Santa Vó Rosa, continua trabalhando incansavelmente para garantir que todos nós sejamos vitoriosos. Mas precisamos ser obedientes e perseverantes nos ensinos e conselhos que eles nos deixaram, fazendo-nos preparados para seguirmos avante, enquanto Deus assim quiser nesta terra. Seja um apostólico fiel, determinado a servir com amor, lealdade e sinceridade o seu ministério. Seja membros, obreiros ou coristas, ame a Deus, seus santos, sua igreja, seus irmãos, sua família, e dê alegria para o nosso santo e querido irmão Aldo, de contemplar cada filho, filha, que ajudou tanto, sendo seu verdadeiro servo nesta terra, ajudando outros irmãos a conquistarem, né, também a condição de filhos e filhas de Deus. E no dia 31 de agosto, glorifiquemos o nosso santo irmão Aldo e prestemos-lhes a ele todo o nosso amor, louvor e gratidão, sendo unidos, amando uns aos outros e à igreja, pois o santo irmão Aldo e a Santa Vó Rosa estão ao nosso lado para nos ajudar a sermos cada vez mais vitoriosos a cada dia nesta terra. Tudo depende de nós, tudo. Se nós não contribuirmos para que isto aconteça na nossa vida, nem Deus poderá fazer nada por nós. A palavra está semeada, os irmãos são as terras férteis, a semente vai nascer, ou melhor, ela vai germinar. Depois de germinada, ela nasce e aí ela vai dar seus frutos. Entenderam, irmãos? Na sequência, nós temos aqui a comemoração do aniversário do nosso santo irmão Aldo. Na sede e em todas as nossas congregações, iremos comemorar o aniversário do santo irmão Aldo, prestamos-lhes homenagem e louvor. Eis as palavras do santo irmão Aldo, ainda quando estava entre nós sobre esta data tão especial. Digo-lhes que irei receber com muito amor, reconhecimento e gratidão a homenagem de cada apostólico, seja na sede ou nas congregações que irão fazer a sua festa do meu aniversário. Portanto, ali estarei em espírito, abençoando a todos, junto com a Santa Vó Rosa, Maria Santíssima, os santos profetas, os santos apóstolos e os santos e anjos enviados pelo nosso Deus. Entretanto, peço aos que irão comparecer, tanto na sede como nas congregações, que venham como participar, com seu espírito cheio de amor e gratidão aos céus, não somente pela minha vida, mas pela existência da nossa Santa Igreja Apostólica, a qual faz parte da minha vida, da minha existência e faz parte da existência de cada apostólico. Quero agradecer ao esforço de uma grande parte do nosso povo, que, obedientes à nossa doutrina e disciplina, ouve as minhas mensagens e meus conselhos e os coloca em prática na sua vida. Que gostoso, hein, irmãos? Também para sua dedicação, felicidade, amor e carinho por nossa Santa Igreja Apostólica, cumprindo o seu ministério com fervor e determinação, ajudando e cooperando uns com os outros. Lembrem-se, eu não me esqueço de vocês. E sempre peço para a Santa Vó Rosa em vosso favor. Os irmãos lembrem das últimas festas que o nosso santo irmão Aldo dizia: vão todos com Deus, a Santa Vó os abençoe e os acompanhe. Eu quero vocês aqui na próxima festa de novo, tá? Ele está fazendo o mesmo convite. Entretanto, o que mais desejo de cada apostólico na festa do meu aniversário é a vossa dedicação
e vosso amor pela Igreja Apostólica, sempre procurando fazer o melhor por este precioso presente que recebemos de Jesus e da Santa Vó Rosa. Outro presente que espero receber de cada um dos irmãos, além da união, é a boa vontade de um ajudar o outro a vencerem na sua carreira de fé e de santidade. Pois o que mais me entristece é a desunião entre irmãos, pois tu luto para unir corações, para haver paz e felicidade no seio da nossa Igreja, porque formamos a família do Consolador e de Deus o nosso Pai. Entendam que é grande a minha luta para manter a nossa Igreja unida, consagrada, santificada e promover o seu crescimento. Por isso eu preciso da dedicação de todos os irmãos e irmãs a cada dia, não somente no meu aniversário. Preciso do esforço e da dedicação dos pastores, dos diáconos, das diaconisas, dos regentes, dos músicos e dos coristas, enfim, de todo o nosso povo, para termos uma Igreja forte, sólida, bem unida e santificada. Agradeço a todos pela homenagem que irão prestar no meu aniversário e envio a todos a minha bênção e o meu abraço e a bênção da Santa Vó Rosa, de Jesus Cristo Nosso Senhor e da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima. Irmãos, pense nisto e um forte abraço a todos. Quero agradecer a todos pelo seu carinho, pela sua reverência e até sábado, né? Com a graça da Santa Vó Rosa. Não sei se sou eu que irei dirigir a reunião, mas eu estarei com os irmãos e irei participar da Santa Comunhão com vocês, tá? Então, meus amados irmãos, orem por nós, pastores. Não se esqueça de orar por nós. Vamos orar pelo conselho, para que eles possam vencer as lutas, as calúnias, as injúrias, assim como o irmão Aldo e a Santa Vó Rosa sofreu, assim como Jesus sofreu, e o seu povo não cessava de orar por eles. Então, assim vamos nós fazermos também, e assim contribuiremos para que tenhamos um mundo melhor. Quero agradecer meus companheiros que me auxiliaram na porta, né? Os demais diáconos, diaconisas, né? Os pastores, os nossos regentes, tanto as regentes, né? Do coral feminino, quanto ao do coral masculino e aos nossos controladores de som, né? De áudio e assim sucessivamente. E aos nossos internautas, meus sinceros agradecimentos pela sua maravilhosa companhia. E continue junto conosco, para que assim juntos, mais uma vez eu repito, para que nós possamos contribuir para que tenhamos um mundo melhor. Agora, neste momento, eu vou convidar a todos para o encerramento de nossa santa reunião, para que se coloquem em pé. E nós iremos entoar o hino de número 174 do nosso hinário, Ó Santa e Bendita Vó Rosa. Depois, então, iremos fazer a nossa oração silenciosa, como é do conhecimento de todos. Santa e Bendita Vó Rosa. Encerraremos, né, com o hino de número 118. Graças te damos, ó Pai. Graças te damos, ó Pai. Te louvamos em prece de canto.
nesta santa reunião o depoimento de fé de nossa irmã Marcília Faustina dos Santos, residente em Anápolis, no estado de Goiás. Assim testemunhou em sua carta de 14 de julho de 2021: certo dia estava me sentindo muito mal, sentia a língua enrolada, não conseguia falar, perdi os movimentos da minha cintura para baixo, tudo paralisado. Com minhas mãos para cima, fiz a minha oração com muita fé no poder da Santa Vó Rosa e do nosso santo e querido irmão Aldo. Pedi suas graças e bênçãos, roguei que não me deixassem ficar paralisada durante alguns minutos e fui melhorando, consegui levantar e fui até a cozinha e aos poucos me recuperei e sarei. Fiquei boa, pela graça da Santa Vó Rosa, de Jesus Nosso Senhor, da Virgem Maria Santíssima e do nosso santo primaz, irmão Aldo, e todos os santos e anjos dos céus. Tenho 79 anos de idade, frequento a congregação da Igreja Apostólica em Anápolis, no estado de Goiás. Assinado Marcília Faustina dos Santos. Faço sempre uso da água e do óleo ungido pelo poder da Santa Vó Rosa e do santo irmão Aldo. Irmãos, vamos levar para casa este exemplo. Isto é uma potência para nós, sabemos disso, mas às vezes existe algum deslizes, né, na nossa vida, que rouba parte do nosso tempo e não deixa isto acontecer. Mas transmitir com amor e carinho para todos os nossos irmãos e até uma outra oportunidade. Obrigado por tudo, irmãos. Então, oremos. Mãos levantadas aos céus. Santo e onipotente Deus, ó Divino Espírito Santo, neste momento, juntamente com o Pai Jesus, com a Mãe Virgem Maria Santíssima, São José, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão do Poder Celestial, suplico que o Senhor, ó Divino Espírito Santo, neste glorioso momento, mais uma vez, conceda-nos um pouquinho da virtude do Senhor, para que nós sejamos restaurados, para que nós sejamos corajosos, guerreiros destemidos do profeta Santo Irmão Aldo, da Santa Vó, para que nós possamos continuar ajudando o Conselho Deliberativo da melhor maneira possível, e assim nós todos juntos contribuiremos para que tenhamos um mundo melhor. Eu creio que o Senhor, juntamente com o Pai Jesus, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo e a Mãe Virgem Maria Santíssima, não se esquece de nós. Mas nós temos o direito de pedir para que o Senhor nos ajude a vencer as lutas de cada dia, aumentando a nossa sabedoria, a nossa capacidade de sabedoria, nossos conhecimentos, para que assim, ó Divino Espírito Santo, nós que somos os seus ministros, possamos doutrinar esta igreja tão numerosa, tão maravilhosa, estas criaturas que são mais preciosas do que toda o ouro, a prata, o diamante, de todas as pedras preciosas da face da terra. E assim, o Senhor possa conceder a todos nós este privilégio para que continuamos sendo esta igreja vitoriosa, esta igreja da verdade, esta igreja pura, imaculada, isenta de todo pecado, cada vez mais. Abençoe e unja a nossa mocidade, nossos adolescentes, abençoe e unja os nossos anciões cansados pelo peso da idade, abençoe e unja nossas criancinhas, os nossos companheiros de ministérios, pastores, diáconos, diaconisas, regentes, coristas, músicos. Abençoe hoje a nossa direção, mais uma vez, para que assim, junto com eles, lado a lado, ombro a ombro, nós possamos ir com esta bandeira da vitória nas mãos até quando Deus quiser. Por isso agora, Santa Vó Rosa, Santo Irmão Aldo, aqui estão todos os nomes que colocamos nesta caixinha de oração, porque nós desejamos, Mãe, que a Senhora e o Senhor Santo Irmão Aldo analise estes nomes, porque somente a Senhora e o Senhor Santo Irmão Aldo, como eu lhes disse, que o Senhor possui junto com a Santa Vó Rosa o dom de onisciência, de onipresença e de onipotência. Então o Senhor sabe o que nós precisamos. Abençoe hoje aquelas criaturas que estão lá nos hospitais, os médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagens, os anestesistas, infectologistas,
cuidando daquelas criaturas que estão entubados. Santo profeta do nosso Deus, tem misericórdia. Unja aqueles medicamentos que os médicos e os enfermeiros estão aplicando na artéria daquelas criaturas, seja apostólico ou não, mas que eles possam restaurar a saúde do seu corpo e voltar aos seus lugares de origem, que é o seu lar, conforme a tua família está esperando. Os que estão nas UTIs, nos hospitais de câncer, nossas irmãs esperando para ter os seus filhinhos. Santo e querido irmão Aldo, o Senhor e a Santa Vó Rosa, abençoe hoje a nossa humanidade, para que todos juntos possamos contribuir para que tenhamos um mundo melhor. Também eu vos peço a tua bênção e a tua unção para as vacinas que estão sendo aplicadas, para que a mesma possa, com o seu poder de cura, possa então eliminar estes vírus desta Covid-19, e assim nós possamos ficar livres, não só a nossa Santa Igreja, como todas as demais organizações, e também o trabalho possa realizar um trabalho de uma forma transparente e todos presenciais, para que assim juntos executamos esta tarefa cotidiana. Santo profeta, irmão Aldo, nas tuas santas mãos eu me entrego, agradecido de coração por esta maravilhosa oportunidade, e despeço os meus irmãos para os seus lares, que os anjos dos céus os acompanhem com o Senhor, a Santa Avó, Mãe Virgem Maria, São José e todo o poder celestial e a virtude do Espírito Santo, para que tenha um bom retorno, uma boa noite de descanso e um bom final de semana. Queridos e amados irmãos, o Senhor que nos visitam, creio que estão recebendo a virtude e a bênção e a unção do nosso Deus, do Espírito Santo, de Jesus, da Mãe Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, não só hoje, mas para todos sempre. Amém.